Senhoras e senhores, no programa de hoje a gente vai ter Luísa Parente e Marcelo Marrom. Foi demais esse programa, não foi? Uhum. Você, senhora, lembra do programa? Que programa? Lembra do Marrom? Que ele tocou uma música. Nossa, ele tá aqui hoje? Não, a gente gravou já. Já mostrou o programa. Tá. Agora convence o pessoal de casa pra assistir esse programa. Por que, que vale a pena? Assiste porque é muito bom. É Bruno Barrone? Não, Marcelo Marrom. Ô, Marcelo Marrom. Como eu sou bandida. Marrom, pergunte pra nossa convidada. Com quem você teria um filho? Nossa senhora! O Felipe Neto ou Cocielo? Diante daquela câmera você vai falar: eu quero engravidar de... E a próxima palavra é o nome da pessoa. Tá. Teremos também Luísa Parente. Luísa Parente foi aquela menina que veio aqui e falou que namora 20 caras ao mesmo tempo. Misericórdia. Sarah, você se lembra disso? Eu não. Chega atacando os caras? Ah, sim. Eu namoro, sabia? Eu namoro. Você namora? Eu namoro 20 pessoas. Quê? Eu namoro 20 pessoas. Você namora 20 pessoas? Eu tenho 20 namoradinhos. É poligamia, sabe, né? Como é que dá conta? É meio confuso, mas é só você organizar bonitinho. Mas todos os 20 você faz vucu-vucu? 5 vezes sim. Por semana, eu tô brincando. Como é que foi o fim de semana? Ai, foi bom. O que você fez no fim de semana? Gastei. Gastou o quê? Dinheiro. Sua filha tá bem? Tá, cagando, se cagando todinha com dor de barriga. Por quê? Não sei, acho que ela pegou uma viroides, né, que fala? É. Come e caga, come e caga. Ai. E essa roupinha bonitinha tá parecendo Roberto Carlos. Tô, né? Tá, todo. Tá gostando? Tô. Tá bonito, hein? Eu tava lendo uma parada, você viu? Que só 3% dos homens... Se acham feios. Se acham feios. Porque eles se acham tudo lindo. Coitados. A maioria... Quem que é o homem mais bonito pra senhora? Do Brasil. Acho que nenhum. Nenhum? Não tem homem que você não acha bonito? Eu nunca me apaixonei. Mas você acha que eu sou bonito? É, você dá pra dar pra pegar. Por quê? Não é lindo, né? Se eu falar mentira, você é bonito? Não, não é. Lindo, lindo eu não sou. Não, charmoso. 0 a 10, que nota você dá, assim, de beleza, assim? Ah, eu te dou 10, vai. Não, não, fala a verdade. Não, é verdade, você não é feio, não. Você é bonitinho, você é engraçado. Não, mas engraçado não é bonito. Olha, se eu fosse assim, você tem um nariz feio. Meu nariz é feio, mas meu nariz não mostra que eu tenho um negócio bacana? O negócio tá escondido, tem que saber o negócio de cima que tá mostrando. Mas é verdade essa coisa, que se vier o nariz da pessoa, se o nariz da pessoa não, é grande... Não, é o pé, é o pé. E o nariz, você não olha pro nariz e fala assim, né? Aí tem a cabeça da pitola bem grossa, assim, ó. Pô, deixa eu contar uma que aconteceu esse fim de semana comigo. Sim. Eu fui beber, né? Fiquei muito bêbado. Aí eu cheguei em casa, 4 da manhã, eu falei, vou meditar. Maravilhoso, melhor momento pra meditar, né? Tem uma Alexa. Sabe o que é Alexa, sei, né? Você fala, liga Alexa, a música. Alexa, liga a televisão. Isso, ela como liga. Como meu filho tava dormindo, eu falei, não vou gritar, Alexa. Eu falei o quê? Vou mexer pelo celular e controlar a Alexa pelo celular. Aí eu botei meditação. Aí não ligava. Aí chegou uma hora, eu falei, vou ver o que tá funcionando. Botei rock. Não ligava. Aí eu fiquei bravo, fui dormir. Dia seguinte, minha mãe me manda uma mensagem. O meu celular comanda a minha Alexa e a Alexa da minha mãe. Nossa! E aí, acho que a sua mãe tava... Era 4 da manhã. Minha mãe tava dormindo, de repente. Você é capaz de tudo. Minha mãe falou, porra, vieram me buscar. Começa agora o Foi Mal. É ou não é, dona Railda? Foi. É mal. Tá toda descontraída. Vai, Maurício. Abre a boca. Ah, te morreu? Maurício. Assiste, por favor. Olá, senhoras e senhores, começando Foi Mal, temos aqui a Luísa Parente, um sucesso absoluto. Olá! Como é que você explicaria pra dona Railda o que você faz? Eu sou youtuber, digital influencer, criadora de conteúdo, assim, multifunções, assim, faço maquiagem, lifestyle, moda. E ela fala com o público jovem. A senhora que tá assistindo aqui, ou o senhor que tá assistindo, vale a pena entender por que você tá ficando velho, e a gente também. Vou explicar o pessoal de cá. A Lara entrou agora no programa, porque a Lara representa a geração que eu mais odeio, que é a geração da Luísa. É uma menina de 17 anos, começou, eu odeio bem a sua geração. Eu também odeio a sua. Pronto, essa é a ideia. Por que você odeia a minha geração? Pode jogar real. Ai, que eu acho meio cringe. Dona Railda, o que é cringe? Sei lá que peça. O que é isso?
isso, menino? É um termo meio tipo como é que é? Cringe é cringe. Ultrapassado. É, ultrapassado. Eu, como é que onde a gente é ultrapassado? Não, eu quero aprender. Cringe? Hã? Cringe. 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 É. Ah, tá. Aquela pessoa que, por exemplo, chega em você e, tipo, dá uma cantada. Aí você é gata e caga na areia, blá, blá, blá. Você é gata e caga na areia, mas quem tá cantando você? Quem é essa galera que chega? Você é gata, você caga na areia? Não, mas é cringe. Eu mesmo faço umas péssimas, assim. Você chega nas pessoas? Então, teve uma vez que eu achei um menino muito bonitinho. Eu falei, eu vou lá, né? Aí eu virei e falei assim, então, na minha cabeça, a gente já tá namorando, tá? Só que ele não me conhecia. Antes de eu beijar ele, eu já falei que eu tava namorando com ele. Aí ele pegou assim no meu ombrinho. Tá bom. E virou as costas e foi embora. Você chega atacando os caras? Ah, sim. Eu namoro, sabia? Eu namoro. Você namora? Eu namoro 20 pessoas. O quê? Eu namoro 20 pessoas. Você namora 20 pessoas? Eu tenho 20 namoradinhos. É poligamia, né? Como é que dá conta? É meio confuso, mas é só você organizar bonitinho. Mas todos os 20 você faz vucu-vucu? 5 vezes por semana. Tô brincando. Tô brincando. Mas é só você organizar direitinho, entendeu? Meu Deus, manda um teste pra mim. Aí você tem os preferidos e os não preferidos, mas você não precisa falar pra ninguém. Tá entendendo, Noia? É assim que a galera fica. Caramba, você com tudo isso. Hoje em dia a gente é mais prático, entendeu? Manda 10 pra mim. Uai, ela tem 20 e eu tô sem ninguém. Ela podia mandar um, pelo menos. Não, mas é que você... Mas coroa, novo não. Tem uma história que eu vi sua, que você ficou com um cara que era seu vizinho. Ah, sim. Ouvi isso. Ó a bagunça que tá sendo essa geração, Noia. Conta a história. Essa história é maravilhosa. Então, olha o que aconteceu. Eu tava... assim, no elevador, e eu conheci um menino no elevador. Aí ele virou pra mim, olha que rápido, olha como que é, veloz. Falou assim, você quer passear comigo com o meu cachorro? O cara falou isso pra você? Virou pra mim e falou isso. Cara, eu acho que é uma geração que tá muito rápida aqui no Twitter, no Instagram. Você quer passear comigo e com o meu cachorro? E aí eu falei, sim. Fui passear com o cachorro, trocamos apps, né? Uhum. Trocamos WhatsApp, redes sociais. Beleza, outra história agora. Conheci um menino em um rolê. Outro menino? Outro menino num rolê. Aí ele falou assim, então vamos trocar rede social. Troquei rede social também. Aí nisso ele viu minhas fotos no meu Instagram, que é no meu prédio. Aí ele falou assim, você acredita que eu moro no seu prédio? Aí eu falei, não acredito. Aí eu falei, nossa. Ou seja, eu tô conversando com dois meninos no meu prédio. Aí eu tava conversando com os dois. Aí chegou uma sexta-feira, né? Aí os dois me chamaram, vamos fazer alguma coisa. Eu falei, tem que escolher um, né? Aí eu mandei pra um, hoje não posso, vou trabalhar. E pro outro mandei, vem aqui na minha casa. Né? Normal, dona Raio, até aí normal. Não vem também, não vem ser conservadora, não. Não vem as fotos da sua filha. Sua filha saiu na Playboy, não vem achar que... Não, filha... Nossa, vai, continua. Cala a boca, Maurício. Saiu. Aí, beleza. Só que tinha uns amiguinhos meus na minha casa e tal. Eu falei, a gente vai beber um drink e tal. Aí ele falou assim, posso levar um amigo meu? Falei, pode, pra ele não se sentir sozinho, acanhado, né? Tô lá com meus amigos e tal. Eu abro a porta da minha casa, tá os dois. Eu vi a cara do outro, o que eu falei que eu tava trabalhando. Ele, assim, aí eu, Aí eu, oi gente, pode entrar e tal. Depois eu descobri que eles moram juntos. Ou seja, a situação podia ter ficado pior. Porque imagina se ele tivesse me convidado pra ir na casa dele, eu chegasse na casa dos dois. Porque nesse daí dá pra dar migué. Porque a hora que ele chegou, você podia pegar o celular e falar rapidinho, tô no meio do trabalho. Tô terminando, tô terminando o meu trabalho aqui, você dá o migué. Agora quando você vai na casa... Eu não pensei nisso. Então, mas aí como é que ficou a relação depois? Então, aí eu tive que escolher um dos dois, né? Aí a gente começou a conversar ali. Aí o que eu dei o fora principal foi embora. E eu fiquei com outro e foi horrível, eu não gostei. Ou seja, eu fiz a escolha errada. Os dois queriam ficar com você pra depois ficar comentando, entendeu? Porque a gente faz isso, as meninas fazem isso. Divide o boy e depois fica, ai, foi boy, não foi. Boy. Boy é menino, Maurício. Eu sei que é menino, mas... Fala menina, então. Fala em português. Vamos ajudar o Brasil. Você tem muito hater? Então, eu já tive minha época cancelada. Me fala sobre isso. Eu queria entender como é que é a vida de... Como é que é a visão de vocês sobre cancelamento? Não, nunca... Galera, cadê o teste do Covid? Aqui, pegou. A nova cepa aí, ela trouxe. Temos a nova cepa Luísa Parente, hein, gente? No começo, eu sentia muita vontade de xingar de volta, sabe? Sentia muita. O que, né? Falam de você? Quando eu engordei, 10 quilos, eu emagreci 10 quilos depois. Quando eu engordei os 10 quilos, só tinha gente falando, Luísa, para de andar gorda. Aí falavam, o que aconteceu com ela? Fazia um bolão pra ver quanto eu tinha engordado. Bolão. É, juro. Mas foi eles pior. Eles odeiam. Foi pior por causa do peso ou quando você assumiu sua bissexualidade? Acho que foi... O peso. Você é de uma geração que eu acho que a bissexualidade, ela é muito mais bem resolvida do que talvez o fato de você engordar ou não. Você concorda com esse ponto que eu tô falando? Então, ainda há muitos tabus, né? Assim, tipo, em relação à bissexualidade em si, que é o que eu vivo. Muita mulher não gosta de ficar com um homem bissexual porque é um homem bissexual, sendo que bissexual gosta dos dois. É mesmo? Então, tá tendo isso? Tá tendo. Peraí, a galera tá com mais cabeça fechada do que a dona Railda. Dona Railda. Eu não entendi nada. Você é o quê? Você é mulher ou homem? Não entendi nada. Eu sou mulher.
Ela é bissexual, dona Raquel. Mas é o que é isso? Eu te expliquei, bissexual, gosta dos dois, entendeu? Gosta de homem e gosta de mulher. Você gosta de mulher e de homem? Eu tiruru com mulher e tiruru com homem. A senhora já pegou mulher? Eu não, você é doido? Por que é doido? Porque eu vou beijar outra mulher se eu gosto de homem. Ah, você já pegou homem que pega homem? Então... Seu ex-marido não... Não. Você falou que você encontrou ele. Porque é um término meio estranho, não né? Falou? Não, meu ex-marido não. Meu ex-marido é macho. Ele não gostava nem de falar assim. Quando eu bati assim na bunda dele, eu falei, sai daqui, miserável. Fica mais. Entendi, entendi. Já paga isso. É hétero. Hã? É o quê? Já senhora é hétero. O que é isso? Ela te xingou. Por exemplo, você é uma mulher. Que gosta de homem. Gosta de homem? É. Então você é hétero? Eu sou? É isso? Essa senhora é depois que teve 8 milhões de seguidores, você tem 18 anos. Eu preciso perguntar isso. Sua cabeça não dá uma bugada? Como que funciona isso pra tua cabeça? Então, eu comecei na internet com 13 anos de idade, né? Então foi toda uma construção. Passei por aquela fase de bullying na escola, né? Zoando os vídeos e bibibi. Você zoava? Não, você era zoada. Eu era zoada. Ah, você era zoada. Você sempre foi a que tomava bullying. É, tem até um dia que fizeram uma música pra mim, que é cocante. Por favor. É assim, ó. Uma bela poesia. A semana inteira fiquei esperando pra te ver, Luísa, pra te ver chorando. Quando a gente zoa, não mede esforço. Só pra te zoar, pra te zoar, pra te zoar. Não é brincadeira, vou sair no soco com uma blogueira. Por que você é tão odiada, Luísa? Sei. Vamos bater um pouquinho nisso. Você é amado? Depende, por quê? Ah, não é, não é. Não, peraí, peraí. Também é odiado. Peraí, por quem? Por muitas pessoas. Pelo meu filho de 4 anos? Não. Não. Amor, você tá falando muito mal de mim aqui, falando que eu sou rejeitada, que eu sou odiada. Não, você que tá falando... Acho que não tá fazendo muito bem pra minha imagem. 8 milhões de seguidores, você tá convivendo com essas pessoas todo dia. Você sente essa parada da fama? Você fica meio mal? Tem um bônus, que é muito legal. Você vai na casa da VTube, que deve ser muito legal. É, muito legal. Como é que é a casa da VTube? É bonita. Então, a casa, ela é muito aberta. Então, cada canto que você olha, dá pra ver um cômodo direto. Sei lá quem é essa de VTube. VTube foi pra Globo já. A senhora deveria saber. BBB, é. Big Brother. Ela fez o BBB. Ah, tá. Eu adoro a VTube. A Vitória já ela tem toma banho, né? Parece. Não. Ah. Ela cheirou assim. Ela é, não, mas que é no Big Brother, que ela não tomou, não encheu o saco rolou, dela. Né? O povo ficava falando que ela fedia queijo. Não, dona Reda, isso daí é outra coisa. Mas vamos lá. Você pretende ser outra coisa, além de ser uma influenciadora? Às vezes tem uns surtos, né? Tem um surto, tipo, é normal. Eu tô com 38, eu tô... Mas você ainda surta, né? Tô. É, tudo bem. Acho que todo mundo surta um pouquinho. Você surta? De vez em quando, sai daqui correndo, doida. Só que hoje em dia eu tenho a plena consciência que eu tenho a minha carreira estabilizada e tal, e que eu vou seguir nessa carreira aí da internet. E eu gosto muito do que eu faço, né? Graças a Deus. O que você queria ser quando você era pequena? Então, eu sempre gostei de desenhar, então eu queria ser arquiteta. Aí depois eu queria ser cantora, só que eu descobri que eu não sei cantar. Aí não dá. Entendeu? Não rola. Mas até o que tem de cantor que não sabe cantar que tá cantando. É. Inclusive, o que dá mais sucesso é não saber cantar. O que a senhora gosta de ouvir, dona Raiuda? Eu gosto de Roberto Carlos, Marrone. Ah, eu conheço o Marrone. Meu amor, Marrone, adoro. E desespero, aí não é, ah, gente? Às vezes. Não, também não sou muito chegada, não. Gosto mais do Bruno Marrone. Roberto Carlos já também já tá babaca também. Babaca. Você tem pretensão, é uma pergunta muito importante. Por exemplo, você gostaria de ter um programa na televisão? Ou você acha que televisão é coisa de velho? Eu gosto muito da internet, é um lugar que é muito amplo pra muitas pessoas entrarem e tal. Mas eu acho a TV muito interessante. O que você assiste na TV? Nada. Eu assisto Netflix. Você conhece algumas pessoas que eu vou falar? Vamos ver se você conhece. Ratinho, você conhece? Conheço. Conhece. Conheço. Tá. Márcia Goldsmith. Não. Não faz ideia quem é a Márcia Goldsmith. Não. Claudete Troiano. Não. Eu tô olhando pra minha assessora pra se for alguém muito importante ficar feio pra mim, ela fazer assim, ó. Yo, yes. Agora Gilberto Barros. Não. Você não conhece Gilberto Barros. Não. Renata Sorrá. Não, eu não conheço. Mas você conhece um meme da mulher que fica parada olhando pra vários cálculos matemáticos que ela fica olhando? Ah, conheço. Isso é muito bom. Conheço. Essa é a Renata Sorrá. Do meme. E a Renata Sorrá deve estar muito brava. Ela deve estar puta. Ela é uma das maiores atrizes do Brasil. Ela, mano, sou a mina do meme. Quer ver quem você conhece? Pra caramba. Casimiro você conhece. Pô! Entendeu? Eu ia falar dele agora, que, tipo assim, ele reage a muitas coisas, né, na Twitch. Ele tá reagindo ao programa do Rodrigo Faro. Aí eu assisto o Rodrigo Faro, só que pelo Casimiro. Quer dizer que o Casimiro, então, é a forma do jovem voltar a assistir a TV aberta. Sim. Tá assistindo o nosso programa, inclusive. Ele está reagindo ao nosso programa agora. Um abraço, Casimiro. Abraço, Casimiro, eu te amo. É, ele é legal, né? Ele me segue no Instagram. Quem que você ficou amiga de gente mais famosa? A Luísa Sonza, sua amiga? Não, mas eu acho ela gostosa. Tô brincando.
Graças a Deus. Graças a Deus. Parabéns. Quem você pegaria? Cauã Raymond. Nota de 0 a 10. Pra entender assim. Ah, como gente, é. Aqui não tem como dar nem 9,9, né? Tem que dar 10. Não é, velho? Você não olha pra ele e fala pai? Não. Sabe que os coroas, eles cuidam bem melhor das novinhas. Os meninos novos não. Sugar não daddy, pega. Né? Oxi. Meteu essa. Sugar o quê, moça? Sugar daddy. Que é isso? Tipo uns caras, velho, que pegam umas novinhas. Ah. Meu sonho é fazer isso. Meu sonho é fazer é isso aí. É bom porque cuida do dinheiro dele. Depois a gente pesquisa na internet. Deixa eu fazer o quadro aqui. Não fode a porra do negócio. Vamos lá. Antônio Fagundes. É que eu não sei quem é. Sabe quem é Antônio Fagundes? Não. Nossa, agora, tá velho, agora. Tá doido. Ficou pesado pra mim? Ficou. Dá pra notar que esse maluco é bom, tá ligado? Ele só tem que ficar um pouco mais em forma, tá ligado? E querer um pouquinho mais de tesãozinho é legal. Essa é a geração que está bombando na sociedade. A gente tem que entender eles pra gente ficar esperto. Daqui a pouquinho, a luz aparente volta. Mas antes, fica um pouquinho agora com o Marcelo Marrom, meu grande amigo no Fracachou. Começa agora o quadro que conecta com você. É o Fracachou, senhoras e senhores. Porque falar de sucesso... É fácil. É fácil. Todo mundo mente. Agora o fracasso é a verdade. Que isso aí? Meu livro. Pera aí que vou arrumar aqui minha cadeira, mas é tudo de novo, então. Muito obrigada. Nossa, que revoltado que você é. Não, mas é de novo, porque pegou o livro, a gente faz no final. É, tô abrindo o livro. É. Vai. Pode ir? Bora. Começo! Esse quadro que... A gente fala sobre aquilo que todo mundo tem, que é o fracasso. Isso. Sucesso é mentira. Fracasso é uma verdade, é ou não é, Marrom? O sucesso nem, não é uma mentira, o sucesso é uma ilusão. Dona Railda, a senhora conhece o Marrom? Conheço. Da onde? Sei lá. Daqui. Escute, mas você trabalhou na Globo? Trabalhei. Foi você que mandou o Faustão embora? Por isso que ele foi pra banda e lá tá falido? Trabalhei na Globo, mas não com o Faustão. Quem que a senhora tá achando que era ele? Foi ele que falou. Pessoas trauma, ela. Ele falou que você que mandou o Faustão embora da Globo e ele foi pra, ele foi pra Band. Foi, e na Band ele não tá fazendo sucesso. Não, tá sim. Ninguém vai falar mal do Faustão aqui, porque o Faustão é meu padrinho de casamento. Ah, tá. Então, que ele te deu de presente? Ele me deu um relógio. De quanto? Ah, valia mais de 100 mil. Valia mais de 100 mil? E você vendeu e trocou pelo quê? Eu não vendi, não. Tem um relógio até hoje. Um relógio pra mim e um relógio pra minha mulher, ele deu. Por que do nada você comprou um apartamento novo? Não, do nada. Não preciso vender o relógio que o cara me deu pra comprar um apartamento. Não. Tem meus investimentos e tal. Eu não sou só o fracassou, sou o sucesso show também. Vamos lá. Que caralho. Vamos lá começar? Antes de tirar o papel, eu vou explicar como é que funciona. Ele já tirou, é uma farsa. Temos uma roleta aqui. E aí eu vou rodar. Cada item é um tema. Se cair no vermelho, você vai ter que fracassar ao vivo. A primeira é... Qual foi sua pior participação na TV? Cara, eu já tive alguns fracassos na TV. Eu acho que Superstição foi o... Superstição foi uma coisa muito surreal, velho. Explica o que foi Superstição. Superstição, a concepção do Superstição saiu de uma conversa com o Paulinho Serra. O Paulinho Serra uma vez falou, que é um super-herói que resolve os problemas de maneira muito maluca, assim. Tipo assim, eu recebi aqui uma cartinha de uma criança que ela quer ficar no quarto dela, mas no quarto dela não tem TV. Então, pô, vamos resolver o problema dela? Vamos. Aí o super-herói vai lá, em vez de dar uma TV, quebra um buraco na parede. Sim. Entre o quarto e a sala. E a menina fica vendo a mesma TV que os pais. Ele resolve tudo de maneira esdrúxula. De forma gambiarra. Esse seria o Superstição, que aí tem um trocadinho com tição. É, tinha aquela coisa que hoje em dia daria uma merda do caramba. Ainda bem que não deu certo. Só que quando chegou no Mion, no Legendários, tem muito redator, né? Você era um dos redatores. Eu era um dos redatores. E aí os redatores querem ser o pai da criança. Não, mas se fosse um negócio assim, o assado... E aí começou a virar uma coisa tipo de assistencialismo, de ajudar mesmo. Tipo aquele negócio que chora. Só que era eu, vestido de amarelo com colã, super apertado, uma cueca vermelha por cima. Eu andava com um anão preto, que era o Nestor querido, que eu amo, vestido de peruca loura e terno todo branco, parecia meio uma entidade, sabe? Uma mini entidade. Sim. E tinha tudo pra dar errado, cara. O quadro era ruim, a audiência
despencava. Teve duas ocasiões muito interessantes dessa sua época. Que foi quando você foi entrevistar o Dunga. Me conta exatamente o que aconteceu. No ano que o Brasil ia pra Copa, eu fui atrás do Dunga na casa dele. Que era, tava o Brasil inteiro, pediu pra ele levar o Neymar. Não sei se você lembra disso. Lembro, 2010. Leva o Neymar, leva o Neymar. A gente foi pra casa dele, acampou lá um bagulho lá de ao vivo, uma estação... esses links ao vivo. Eu não sei se você vai lembrar, mas a Mia Mello tinha um personagem que era... Tina. Ombrinha, Tina, que fazia Ombrinha, Ombrinha, whatever. Uhum. Que era tipo assim, ah, manda fulano fazer. Tipo Sandália das Humildades lá do... do... Ele fala assim, não, pô, o cara esnobou a gente, então vá atrás dele pra ele fazer Ombrinho, whatever. Na despedida dele, na casa do Lula, que o Lula era o presidente. Palácio lá, onde o presidente mora. Sim. Eu me cadastrei como jornalista, entrei no ônibus com um agasalho até aqui, ó, ninguém via nada, e não podia passar de uma cordinha, não podia fazer pergunta, era só pra registrar imagem. E eu tava lá na missão de falar, Dunga, fui na tua casa, me perdoa, faz um Ombrinho. E fui atrás dele, só que eu não podia passar de um cercado, eu invadi uma área privada, cara. Eu nem conto isso com orgulho, que eu cometi um crime, né? Aí eu fui correndo atrás dele, Dunga, fui com a mão pra cima pra não tomar um tiro. Dunga, sou eu, o seu amigo superstição. E aí tinha muita... Aí eu gritei, olé, aí o segurança passou direto. Aí eu gritei mais um olé, que eu sempre brinquei de... Eu nunca... É difícil me pegar. Mas aí vi um segurança, lembro até hoje, um careca, cara. O olho dele brilhava, ele olhou pra mim, não correu atrás dele, mas só falou assim, para. Cara, ele tinha tanta autoridade, aquele cara, que eu parei, cara, eu travei, eu falei... Caraca, o que eu tô fazendo aqui, cara? É. Foi um negócio tão no impulso. Era um tipo de humor que a galera curtia. Cara, aparece na mídia, precisa aparecer na mídia. Todos os canais estavam falando. Então, pro Legendários, foi bom. Meu homem recebeu com festa e tal. Só que aí... Você foi demitido em 2 meses. Porque prejudicou um pouco o jornalismo da Record, entendeu? Conta a história do Marcelo Tais com você. A gente entrou na pilha de fazer o Marcelo Tais, que era do CQC, que na nossa cabeça era um programa de rivais do Legendários. A galera da direção do programa falou, ó, vai atrás do Marcelo Tais pra fazer Ombrinho Orever. Na palestra dele, em Minas. Cheguei na palestra dele, o Tais abriu pra perguntas. Aí, na primeira pergunta, eu já levantei e falei, eu posso fazer a pergunta? Aqui é o Superstição do Legendários. A gente é admirador do Tais. É, o Tais inspira o Legendários hoje, sim. Aí ele falou, nossa. Um clima de bosta, porque ninguém sabia quem eu era. E eu vim com uma bandeira branca pra te propor a paz. Foi meu argumento. Aí o Tais olha pra mim e fala assim, eu trato você sem paz? Eu trato você com algum tipo de agressividade? Não. Eu falei, não, Tais, imagina. Então por que você precisa pregar a paz? Aí a galera, nossa. 1-0. Tipo assim, eu falei, não, mas aí, pô, vamos selar a paz aí, eu vou aí, você faz um brinco. Eu falei, não, você não vai vir aqui. Então, se você quiser realmente espaço, monte uma palestra. Eu falei, nossa, 2-0. Você foi derretido. Eu fui, sabe quando você tá no penhasco, você vai tentar subir, aí você cai mais um, você tá mais perto do lodo. Aí ele chegou e falou assim, você quer que eu faça um brinco? Então faça o seguinte, vem aqui no palco. Você não quer vir aqui no palco? Vem aqui. Aí eu subi, falei, pô, agora ganhei o jogo. Ele falou, como nós estamos numa democracia, aquele jeito dele. E só eles registrando esse ponto de vista deles. E foi pra internet o quê? Isso. Porque a minha matéria não foi pro ar, porque foi... Mas eu ficava meio constrangido, porque quando eu te encontrava, eu ia, pô, Marrom, sei lá, aquele negócio da cantora lá que você falou, o mundo caindo em cima de você. Então, o que que o Maurício tá falando? Não tinha muita dimensão. Porque na época do Tais, era o, porra, era o Twitter, no máximo, que eu tô começando. Ah, isso é verdade. Porque na época do Tais, quando você fez a parada, o comentário ficou em bolha. Ficou em bolha, No seu show, ninguém falava disso. Não, imagina. Hoje a galera fala do vinheteiro. Eu ganhei hater nessa ocasião. Que veio uma galera falar, você é um babaca, você não sei o quê, não dá pra discutir com vinheteiro, aprende essa, seu trouxa. Eu falei, cara, beleza, então eu perdi uma discussão pro vinheteiro e é isso. Só que aí começou a acirrar mais uma galera meio que tipo assim, ah, te odeio, cara. Você é um babaca mesmo. Se eu te vejo na rua, eu te mato. É. Carlinhos Skate 12, abraçado com a avó. Isso acontece muito. Faz um favor pra mim, não fala que é humorista, você é péssimo. Eu falei, cara, será que ela tá falando sério? Aí eu vi que tinha uma galera meio que falando sério. Eu falei, caralho, eu tenho um hater. Eu amo ter hater. O hater, ele, na verdade, ele é o cara que te ama. Cara, como é que eu vou provar pro mundo que eu não... Quero uma piada. Ih, mas posso falar? Sabe qual é o problema, Dona Hilda? Eu e o Marrom, a gente sabe mentir muito bem. O Marrom, ele trabalhou num programa que a sua filha trabalhou. É. Você sabia que o Marrom e sua filha saíram direto, né? Quem é a filha dela? Gabi Levinte. Saiu com ela? É. Abaixa a vista. Ai, Jesus Cristo. É tudo você mentira. Você é mãe?
É, da Gabi Levinte. Jura? Sabe, é sério, você tá me trolando, é certeza. É sério. Não, ela só é mãe você da... sabe que eu peguei direto, aí você tá me trolando. Exato. O Marrom pegava tua filha. Pegava onde? Pegava não, na época é a mãe dela, para. Vou é cair, a mãe. Vou cair caramba. Um quizinho agora. Nossa. Liga pra sua filha agora. Qual o nome da sua filha? Não, mas ela não tá em casa. Qual o nome da sua filha? Gabi Levinte. Pronto. O Marrom fica... O Marrom namorou tua filha? Acho que foi o quê? Bem uns seis meses. Ficou seis meses com a tua filha. Por isso que é engraçado ele tá aqui hoje. Terminei com ela por causa do negócio do aborto mesmo. Que ela falou, ah... Modo o quê? Sabe? Ah, não sei se ela sabe. Tá. Sim, fala. Não, que a gente teve... Ah, agora você vai falar. Não, não. Depois a gente conta. Dona Railda, a senhora acabou de cair numa mentira, Dona Railda. É, entendeu? A gente faz isso direto, hein, Marrom? Ela é mãe dela mesmo? É mãe dela. Não, só comi, nem fiquei muito tempo, não. Nossa, antes de eu rodar, eu quero que você fale do seu livro. Ó, eu tô lançando um livro com a minha filha, Maria Linhares. Meu terceiro livro, primeiro romance, tem uma história aqui dentro que conta os bastidores. Você me falou que é maravilhoso, eu quero... Bastidores de uma igreja evangélica, de pastores evangélicos, um casal de pastor que tem uma filha de 19, 20 anos. Ela se torna a maior cantora gospel escondendo um grande segredo. Eu fiquei curioso aí. Gente, comprem o livro, não vou contar muito a história, mas a menina é estuprada, ela esconde o estupro da igreja, porque a menina tem casado. Agora animou, agora animou a turma. Foi estuprada. Aí ela gera uma gravidez, ela vai pra uma fazenda. A ter esse filho, tudo em nome do pai, escondendo da igreja pra parecer uma família perfeita. Quantos anos tem sua filha? Porque, na verdade, ela mereceu ser estuprada, segundo o pai dela, porque ela usava roupa curta, mesmo sendo crente. Em nome do pai, do Marrom. Uhum. Mas vamos falar de fracasso, que isso daqui vai ser sucesso. Isso aí vai ser sucesso, é sério já. Acabou de ser lançado. Tá vendendo aonde? Na banca de revista? Novo Século, editora Novo Século. Tá. Entra lá no site e você compra. Fracassou! Fracassou! Rodando! Rodando! Ai, ai. Olha aí. Ah, caiu, né? Vai ter que fracassar ao vivo. Ulala. Você vai ter que improvisar uma canção para a Dona Railda. Me dá o violão aí, moça. Traz o violão aí, por favor. Traz o violão aí. Você sabe dessa história? O Bruno Marrone, antes ia ser Bruno Marrom. E aí, né? Conta essa história para Dona Railda. Quando eu fiz essa música aqui, né? Caminhei sozinho pela rua. Já ouviu, não? Ah, já. Essa música é dele. Nossa, eu passei um passado com essa música. Com a lua. Era Bruno Marrom. Mas vem mas aí eu tive um... Não, os dois não. Eu tive um problema de perímetro. E... Tem o quê? É o quê? De perímetro. Que isso? Perímetro intestinal, um problema que dá... Tá. Que você defeca onde você estiver. Ai, sim, você pediava na hora? Sim. Não, não, era um problema meio que sério, não podia viajar. Você usava fralda? Aí entrou ele, mas só que ele não é marrom, né, a cor dele. Aí ficou marrone. A senhora gostou dessa história? Amei. É mentira, a gente inventou, ele não era. Vocês são tudo filha da... Railda e o nome da filha é Gabi, né? É. E a senhora é assistente de palco aqui? Sente o quê? No pau? Assistente de palco. Ah, sou. Oh, eu tô aqui porque é preciso sair de casa e vir para o programa do Maurício. É preciso. Eu conheci Dona Railda. Eu canto só pra divertir. Dona Railda, um tempo atrás eu peguei a Gabi. Peguei a Gabi, peguei a Gabi. Eu falo mesmo e eu nunca fico quieto. Se eu pegar a Gabi de novo, Dona Railda, eu te dou o neto. Eu te dou o neto. Vai ser vovozinha então. Vovozinha do Marrom Netinho. Vamos botar o nome dele de... Gabriel. De Gabriel, porque veio do céu. Vou botar o nome dele de quê? Gabriel. De Gabriel. E quando ele crescer vai ser o quê? O jogador de futebol. Jogador de futebol. Vai ser o Gabriel, vai ser o Gabriel. Vai jogar bola pra cacete. E vai fazer música também. Dona Railda. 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 Tô falando pro teu bem, tô falando pro teu bem, tô falando pro teu bem. Dona Railda. Dona Railda. Sensacional, Marcelo Marrom. Daqui a pouco ele tá de volta no Duelo dos Famosos. Começa agora o quadro que dá ruim, o Duelo dos Famosos. Temos aqui dois famosos de gerações distintas. Ao meu lado direito, um irmão, Marcelo Marrom, grande comediante. Sim. O Brasil conhece, o Brasil aprendeu a amar Marcelo Marrom. E ao meu lado esquerdo,
temos ela, da nova geração de produtores de conteúdo, diretamente do TikTok, com 8 milhões de seguidores, Luísa Parente, uma ginasta. Olá, sou eu. Cada um vai ter direito a uma pergunta. No caso, o Luísa vai fazer uma pergunta. Se o Marrom quiser responder essa pergunta, Marrom vai apertar o botão, fala, eu respondo essa pergunta, porque a pergunta vai ser polêmica. Marrom respondendo, ganha um ponto. Se o Marrom não responder essa pergunta, ou seja, fugir da questão, quem ganha o ponto é quem pergunta. E a gente ganha o quê no final? Aí que tá! Qual que é o prêmio de hoje, Frila? Troféu 19 anos do TV Fama. Sensacional. Oh, que legal. Isso daqui. 5 anos atrás isso, mas tá valendo. Que legal, cara. Luísa, já deu uma alongada. É. Lembrando que Luísa, ela não tem amor ainda no coração. Uma menina de 19 anos, muito ódio. 19 jovem, anos. Né? É. Não dá pra ser seu pai. 18 anos, né? 18. Mais 18. Ódio ainda. Vou começar leve. Tá bom. O que você acha sobre pessoas que ficam sábado à noite assistindo Altas Horas? É uma pessoa realmente que não tem amigos? Eu respondo. Pergunta fácil. Moleza, Maurício. Eu vou sair daqui com uns 10 mil reais, então. Lembrando que o prêmio não é 10 mil reais. Não. Deixando claro, é mais do que 10 mil reais. É, tá, é o troféu do TV Fama. E um post no feed. E um post no feed também. Tá, eu vou dar. Eu acho que quem fica sábado à noite são pessoas muito inteligentes, vida inteligente na madrugada, inclusive. Pô, Altas Horas é um dos melhores programas da nossa grade da TV brasileira. O Serginho comanda de maneira maestral. Eu fiquei lá por 3 anos e hoje eu fico em casa assistindo. Meu programa preferido é pegar e ficar lá vendo o Serginho. Eu cancelo o show às vezes pra ver o Serginho. Então, a resposta é respondida. Tá. Ponto para ponto os meninos! Pra Marrom, mas aí eu aproveito. Acho que não foi tão boa quanto eu pensei essa. Não, não, foi boa, foi boa. Marrom, uma pergunta para Luísa Parente, por favor. Luísa Parente, você já namorou mais de 3 pessoas ao longo da vida? Namorei 2. Quem você acha que beijava pior? Ai, fez pergunta que a juventude fica assustada. Eu com sua cabeça. Essa pergunta. Vai responder? Eu, se eu tivesse que voltar com alguém, eu voltaria com o Vitor. Voltar com alguém? Chupa o João. João. Mas beijar, os dois beijam igual, gente. Beijo igual? Não, não tem beijo igual. Não tem beijo igual. Chupa, João. E por que? Peraí, vai responder. É. Vai ganhar ponto. Mas por que você voltaria com o Vitor e não com o João? Porque o João eu não gosto e o Vitor eu gosto. Por que você não gosta do João? Porque ele já foi muito escroto. De repente, esse programa virou Malhação, a nova temporada aqui na Rede TV. Vem com a gente. Gente! Você entendeu que o Marrone quis te complicar. É. Ó, eu já ouvi, tipo, um passarinho azul me contou que você é uma pessoa, tipo, muito sincera, né? Muito então, sincera. Então acaba, às vezes, tendo alguns conflitos e tal. Por isso que eu queria saber o que você acha do vinheteiro. Ai! Polêmica! O vinheteiro... Vai responder? Vou, vai, lógico, lógico. Vamos lá. Deixa eu falar pra vocês, gente. O vinheteiro é um querido amigo de mais ou menos uns 12 anos. Já gravei na casa dele, ele tinha um piano, a gente se conheceu nessa ocasião. Então é uma pessoa que eu conheço bem, sei bem o tipo de humor que ele provoca. Mas houve um episódio lá no Flow Podcast, ele falou mal do cinema brasileiro, e eu defendi veementemente o cinema brasileiro, e as pessoas realmente acreditaram que eu tava muito puto com o vinheteiro. Deixa eu falar, eu nunca ganhei um real de cinema, nunca fui convidado pra cinema, então não é uma coisa que eu defendo com tanta veemência assim, na vida real, entendeu? Eu tava também meio que zoando ali, mas as pessoas falaram, ah, você caiu na pilha do vinheteiro. Aí eu expliquei pro primeiro que me falou isso, mas depois eu tinha que explicar pra 1 milhão de pessoas, que todo mundo fala, ah, caiu na pilha, ficou putinho. Então não sou puto com vinheteiro, vinheteiro é um querido. Mas não ficou nem um pouquinho bravo? Não, não fiquei nem um pouquinho bravo, de verdade. Mas eu consigo fingir que eu tô bravo, eu sou um ator razoavelmente. Você deveria fazer o quê? Cinema brasileiro. Próxima pergunta, Marrom. Então vai lá. Próxima pergunta, Lulu, o negócio é o seguinte. Ele é muito carismático, mano. Fico apaixonado, mano. Eu também gosto de você. Fazendo amor pela primeira vez. Nossa, adorei. Eu perdi um pouco a pergunta. Você ficou tonto. É verdade? É verdade. Que sua meta é atingir o número de seguidores da Bibi Tato, que você quer tirá-la do mercado. Esse papo rolou no camarim, nós temos gravação de você falando da Bibi Tato. Que mostra, ela... mostra a gravação, Lucas. Bota a gravação agora. Gente, eu não suporto mais a Bibi Tato. Sério, eu não aguento a Bibi Tato. Eu tenho que passar o número de seguidor da Bibi Tato. Sabe quem eu odeio? A Bibi Tato. Eu sou Luísa Parente, eu odeio a Bibi Tato. Você é tão presunçosa a esse ponto? Eu posso apertar o botão? Pode. Pode. Tá bom. Eu amo a Bianca, ela é minha amiga há muito tempo. E ela já ficou com o João. Já fiquei com a Bibi e ela também já ficou com o João.
Peraí, agora... Só um chutinho. Tá confuso. Daí não é uma parada que põe eles pra baixo. Tio Marrom. Na hora que eles crescem. Ah, é? É. Ela não fala todos. E aí? Então, mas eu não tenho nada a ver com isso. Mas você fala todos? A pergunta agora que quem não quer calar. Você fala todos ou não fala? Sim. Nossa, ponto pro Marrom. Tô ganhando, sabia. Esse programa é muito ponto honesto. Pra mim, ponto pra um. Mim. Mas o Marrom ganhou pra falar todos. É. Masculino, quando veio do grego pra cá, nos ensinou a englobar tudo. Então todos tá certo. Embora tem gente que fala boa noite a todos e todas. É, e agora todas. Todos. Então... Inteligência na madrugada. É só porque ele tá precisando subir e você tá com 8 milhões de seguidores. Tá. Vamos pro Marrom. É. Vamos lá. Eu quero fazer uma pergunta. Pode. Tem que falar um nome, alguém que você não gostou de trabalhar. Não que você não gostou, é que você não se sentiu confortável, aconteceu uma intervenção, entendeu? Pode ser várias coisas. Eu vou responder. Nossa, Marrom, você vai responder? Vou responder, porque geralmente eu gosto de trabalhar com todo mundo. Não, Marrom. Eu tô pensando. Miguel. Cara, lembrando que você trabalhou com Sarro, né? É, não gosto. O Sarro é um grande amigo. Não é bom trabalhar com o Sarro, porque ele vai pro buraco, ele te leva pro buraco também, o Vitor Sarro. Como é que o Sarro te leva pro buraco? Ele falou pra mulher do Serginho, né? O Serginho entrou no camarim da Dani com a Adnê, na época que estavam casados, e nós ficamos ali conversando. Aí o Serginho, vou conversar com eles agora, pra explicar como é que vai ser o programa. E ele fazia isso com todos os convidados. Pô, dá uma segurada ali na porta, não deixa ninguém entrar. Ficou eu e o Sarro aqui de bobeira. Primeira semana do Sarro, na Altas Horas. Aí veio a mulher do Serginho no corredor, falei, bom momento pra apresentar, né? Tá. Aí veio a mulher do Serginho chegou. Ela falou, oi, tudo bem? Quando metemos na macena do Sarro, não entra não, que o Serginho é voyeur. Ele gosta de ver casal transando. Ai. Aí eu falei, a esposa do Serginho, ele falou, prazer, vou pro RH. E foi embora. E saiu andando, foi, sumiu no corredor, eu fiquei sem ter o que dizer, não tem intimidade com a mulher do Serginho. Eu falei, ele é assim mesmo. Então o Sarro não é uma pessoa boa pra trabalhar. Mas ele é uma pessoa ruim. Ele não é uma pessoa ruim, mas ele é uma pessoa não é tão boa de trabalhar. É, boa Marrom, história. Pergunte pra... A nossa convidada. Com quem você teria um filho? Nossa senhora! O Felipe Neto ou o Cocielo? Ele abriu um DNA aqui. Ele abriu assim, coisas que tem de jovem. Ou aquele lá, o Patati. Castanhari. Três pra você escolher pra ter um filho. Diante daquela câmera você vai falar, eu quero engravidar de... E a próxima palavra é o nome da pessoa. Tá. Castanhari. Felipe Neto ou Cocielo? É muito bom. Eu quero engravidar. Vou responder. Eu quero engravidar de... Não. Começa com isso, senão você não vai responder. É engravidar. A notícia vai ser só isso. Vamos lá. Você tem que falar, eu quero engravidar de... Eu quero engravidar do Felipe Neto. Que porra! Isso é bom pra caralho! Maravilhoso! Pô, temos um meme! Vai dar um puta corte esse negócio, cara. Ai, que merda! Eu vim pra salvar esse programa. Marrom, você fez isso? Posso falar? Vem comigo. Pra você é bom. Muito bom. Eu vou ficar com você toda semana aqui. Marrom. Eu vou sentar junto com as meninas ali, vou ficar te auxiliando. Não, Marrom, senta aqui, eu não venho. Fica em casa, né? Fica em casa. Última rodada, que o negócio ficou bom. Ai, calma, eu tenho que pensar uma muito boa. Permitou. Que ele não se constrangeu ainda, né? Calma. Você tem alguma pra me ajudar? Tenho. Ó, quem o Marrom conhece. Calma. Lázaro Ramos, o Serginho Grosman, que você conheceu, Marco Nucci. Já sei. Você vai ter que matar um desses nomes que ele falou. Matar uma pessoa. Matar, acabar com a vida matar de uma pessoa. E olhando pra câmera, eu quero matar. Eu quero matar. Vou responder. Acho que eu mataria o Serginho. É, então fala. Porque tá mais perto da... que tem menos tempo então de vida. Então olha pra câmera e faz o que você fez com ela. Eu quero matar... Não, isso é sacanagem. Eu mataria, se fosse preciso. Eu quero matar quem, Marrom? Eu quero matar o Serginho hoje, mano. O Serginho Eu amo de paixão, coração pro Serginho. Cara, bom, senhoras e senhores, eu vou falar o seguinte. Eu vou dar mais um ponto pra você. Porque você conseguiu entender a dinâmica do jogo. Ele subestimou você. Tu viu o que ele fez agora? Eu me senti muito merda. Te deu um ponto porque você conseguiu entender. Entendeu o jogo. É porque você é da vida inteligente da madrugada. Ah, ela não. Então, eu vou dar mais um ponto pra você. Eu vim aqui pra ser convidada. Redada extra? Rodada extra. Tá bom, é você. Você tem que convidar alguém pra chupar manga com você. Agora presta atenção na pergunta, que eu quero que você responda. Eu quero chupada com... Vou falar Luísa Sonza, Anitta ou Vitube. Olhe pra aquela câmera e fale, eu quero uma chupada com... Eu quero uma chupada
com a Luísa Sonza, com a Anitta e com a VTube. Eita! Ela vai ganhar 3 pontos. E é a vencedora de hoje, senhoras e senhores. E não só é a vencedora, como ela que vai propagar os cortes no Marrom falando do Sérgio Grossman. Gente, vamos apoiar, porque essa galera tá fazendo arte no TikTok. Não pode menosprezar essa galera não, que essa galera é muito inteligente. Eu sou artista mesmo. Eu tô falando sério agora. E vamos, pô, vamos... É, vamos lá dançar. Vai. Vai se dar, sai da minha bota. Rasgou minha sopa. Não quero ser julgada pelos velhos da TV. Você gostou do Marrom? Eu adorei. Você acha que ele é... Achei muito engraçado. Você acha que ele é... Carismático. Você acha que ele é gente como a gente ou ele é desumilde? Não sei. Pois é, também não. Vamos acompanhar agora o quadro Gente Como a Gente com Marcela... Marcelo. É Marcelo. É Marcelo. Tá. Eu li errado no TP que não existe. Vamos acompanhar agora, então, o quadro Gente Como a Gente com Marcelo Marrom. Começa o quadro... da verdade brasileira. Será que o artista, depois da fama, ele se torna desumilde ou ele se mantém gente como a gente? Bom, vamos ver se você lembra das comidas populares, porque o nosso público é igual a Dona Railda, né, Dona Railda? Povão, né, Dona Railda? É, povão. Vou pedir pra você colocar a venda. Tá. Por favor. Não vai botar coisa estranha na minha boca, não, né? Tipo o quê? Botar uma bicho, teta? Bicho, essas coisas. Não. Botar uma minhoca. Teta, uma teta é sempre bem-vinda, né? Dona Railda, vem cá, mostra a teta aqui. Põe a teta na boca do Marrom. Vai botar mesmo? Vou. É tua teta, Dona Railda? É cabelo. Bom, vamos à primeira iguaria, por favor. Vamos lá. Aê, frilinha. Quero saber se você adivinha o que, que é isso. O pessoal de casa já sabe. Vamos ver se o Marrom é Projota. Abre a boquinha, abre a boquinha. Isso. Sabe o que é isso aqui, Marrom? Não, não é. Dá mais um pouquinho, que trem bom, velho. Comida de baiano. Vamos lá. Você quer aproveitar porque você não... Ah, já sei. O que é? Dobradinha. Palmas pro Marrom. Sensacional, Marrom. A dobradinha, uma excelente dobradinha. Adoro. Ó, por enquanto, o Marrom é gente como a gente. Se for definir pela dobradinha... E pelo visto, muita gente como a gente com fome. Como é que tá seu colesterol? Deve tá bom. Tá bom. Abre a boquinha. Ah. Vamos lá, Marronzinho. Não sei o que é, não. Não, não acredito. Ô, louco. Pera aí, calma. Marrom tá degustando ainda. Leva direto pro desumilde. Cara, eu reconheço o gosto, mas meu Deus do céu. Dá mais um pedaço. Como o Jefinho da praça se vira, né? É muito bom. Eu não sei se o Marrom não sabe ou se ele está com fome a ponto de querer comer tudo. Uhum. Não sei. Não. Traz mais. Abre a boca. Ah. Vamos lá. Não sei, cara. Uma esfirra? Talvez, não sei. Uma esfirra? Talvez tenha uma casca. Não. Dona Railda, a senhora fazia isso? Faço. Vende por quanto? Eu fazia isso aí e vendia a R$5. Por R$5? R$5, Dona Railda. Foi assim que você comprou o apartamento. Pelo amor de Deus. Vendia por R$5. É um enroladinho de salsicha. Que pariu, roladinho de salsicha. Mas sabe o que foi? Ah. A maneira como você serviu me confundiu. Por quê? Porque ninguém come enroladinho você de salsicha. Na sua mão, assim? É, se você me dá assim, ó. Aí que tá. Agora enrola de salsicha. Entendi. Vamos lá. Frila. Nossa, isso daqui é maravilhoso. Uma pessoa que conhece dobradinha não conhecer isso daqui, eu vou ficar bem ofendido. Ah. Isso é um pudim, não? Sensacional. Ah, famoso pudim de leite. O mínimo, né? É. Tudo que eu gosto, cara, pô, hoje. A dobradinha, pudim. Sua esposa que ligou pra gente. Eu adoro pudim. Por enquanto, 2-1. Você errou o... A salsicha, porque você não botou na minha boca, não, igual não, bota uma salsicha na boca. Você não é o Gabriel, meu filho de 4 anos. Não, eu sei, mas você me deu cortadinho. Aí é a sensação que eu tô comendo uma comida, não é um salgado. Você tá falando que não é uma comida? No Brasil da fome? Corta essa parte aí. Eu gosto desse, hein? Gosta? Meu medo é o Marrom não gostar. Abre a boquinha. Ah. Ruim, hein? Isso é fígado, cara. Sensacional, Marrom! Acertou que é ruim. Dá a vinha pra ele aqui. É. Esse é ruim mesmo. Foi muito bem. Tempo que eu não como fígado.
Nossa, até arrepiei. Vai, empurra na boca. Não, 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 não. Maurício, não, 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 não. Olha que doida. Tá morto o bicho? Nossa. Você é alérgico a alguma coisa? Não, pode mandar. Ah, isso daqui é nojento, cara. Não, eu vou isso falar. Isso daqui é nojento. Fecha a boca, não corre. Adoro. Sou a primazia da culinária mundial. Ovo de codorna. Não, é pênis de rato. Tá brincadeira? Ovo de codorna. Olha, acabando os estereótipos que artista está babaca. Marrom, mesmo sendo babaca, ele é gente como a gente, senhoras e senhores. Marcelo Marrom, e deve estar com um bafo maravilhoso de tudo que ele reuniu hoje em sua traqueia. Deolane, é o seguinte, você está com quantos seguidores hoje nas suas redes sociais? Eu tenho um Instagram de 14 milhões, um de 6 milhões e meio e um de 3 milhões. Não tem a farofa da GK? Sim. Eu quero criar um evento chamado Caviar da Deolane. Top. Presença confirmada de Mick Jagger. Vamos lá. Em quanto tempo isso vai bombar? Você vai postar no meu Instagram? Lógico. A gente tá fazendo o Caviar da Deolane. A gente tá querendo fazer lá no Copacabana Palace, com presença do Mick Jagger. O que você acha da ideia? Dick, eu acho bom. Você tá mudado, Deolane. Esquece! Onde a senhora vai? Peraí, vem cá, rapidinho. A senhora vai onde? Banheiro? É. Você vai fazer o quê? Cocô? Não, você é doido? Eu falei xixi. Quanto tempo você vai demorar? Acho um minuto. Não, porque a senhora tá... A galera tá em casa assistindo. Ah, então... Não, já? Você quer fazer xixi? Quero. Mas vai rápido. Então... Não, é cocô. A última vez a senhora fez cocô. E cocô, você tá doido? A senhora demora muito no cocô. Ah, vai de catar. Daqui a pouquinho tem mais Marcelo Marrom aqui, não foi mal? E agora vamos ao quadro Passa o Celular, o quadro mais temido do Brasil. Na verdade é o seguinte, Luísa, vou te explicar. Rapidinho, com licença. Mas tem certeza, é assim mesmo que funciona? Dá o celular? É assim que funciona. No Rio de Janeiro é de uma forma um pouco mais ostensiva. Aqui em São Paulo a gente é mais educadinha, a gente pede. Passa o celular, por favor. Eu nunca fiz isso com ninguém, hein? Opa! Eu sou muito, tô sendo muito legal. Tá muito legal mesmo. Tem que valorizar muito. Tô valorizando muito. Tá bom. Fica tranquila. Tá. Qual é a sua conta que eu vou passar um Pix? Ah. É que a dona Railda tá chegando do banheiro. Ah, tá. Tá quebrando a porta, dona Railda. Tá quebrando a porta. Vamos lá, vamos lá. Pô, no meio da entrevista. E a gente ouviu a senhora no banheiro com o microfone. Mijando? É. Sim. Saiu tudo aqui. Ô, tem umas caçolas lá jogadas, viu? Não é minha, não. Tem umas caçolas, vê lá. No banheiro do jornalismo. No banheiro do jornalismo. Sei lá quem é, tem umas caçolas vermelhas lá. Lá em cima, não é minha não, que é a minha preta, viu? Tá com freada? Não. Tem freada? Tá. Cheirosinha? Sei lá, vai, se lá tá. Cheirou. Não. A gente ouviu daqui. Sai fora pra cheirar a caçola de ninguém, cheiro nem a minha. Alguém esqueceu as caçolas lá, viu? Tá, é bom o pessoal aqui do estúdio verificar se tá de calcinha. Vocês não perderam as caçolas, não? Tá, dona Rita, posso continuar? Pode. Ah, eu acho que é a minha. Será? Tô zoando. Aqui, ó. Eu vou tomar muito cuidado pra dar uma atenção, né? Tá. Sua vida tá aqui, né? Quem que é legal? Você conhece a turma aí? O Ganoli. Ele é engraçado. Pode ser. Ele é TikToker. Bombado. Ele é cozinheiro, bonitinho. Vai no Lola hoje. Ele respondeu. Cheguei agora do Lola. Lola já foi faz um mês já. Tava no after. Tava no after, na casa do Emicida. Tá aí? Posso te ligar? Tô fazendo lasanha. Quê? Tá tendo Lola? Sim, voltou. Como assim, velho? Carnaval repetiu, Lola. Repetiram Lola. Gente. Posso te ligar? Pode. Vou ligar pra ele. Ele vai estar sem camisa, achando que vai falar com você. É maravilhoso. Pergunta pra ele sobre... Você achou que falou, porra, vou pegar a minazinha, né? A gente é só amigo, Maurício, só amigo. Ele não faz. Ele a gente não, é amigo real. Ele não faz meu estilo, Maurício. Faz, não faz, faz pra caramba. Ela tava, mano, ela falou que se tinha um cara que ela queria ficar era você. Eu tô te ligando. Você tá bem? Onde, mano? Onde é que vocês estão? A gente tá em Dubai, cara. Ah, da hora. Fazendo aqui o Lola. Mano, vem cá, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Quantos seguidores você tem, meu velho? No total eu tenho 7 milhões. Meu Deus do céu, essa galera tá muito bombada. Tá muito avançada. E você é cozinheiro? Eu preciso do Silvio Santos, né? Eu cozinho. E você faz o quê? Você faz vídeos de culinária no TikTok?
Isso, eu faço culinária e gastronomia e moda. Especialidade. Oh, culinária não, é gastronomia. Você viu que ele te corrigiu, né? Ficou puto. Ficou puto. Tá velho, culinária é o caralho, velho. Ah, ele é meu vizinho. Aí quando ele faz muita comida pra mim, ele é seu vizinho? Obrigado, meu velho. Só isso que eu precisava. Só isso que eu precisava. É que muita gente mora no meu prédio. Nossa. Eu tenho muitos vizinhos. É mesmo? Mostra aí a janela. Deixa eu dar uma olhada aí como é que é seu prédio. Agora pula. Não, que horror. Dona Raíla, o que você quer procurar na casa do brother aqui? Uma caneca. Uma caneca. Mostra aí uma caneca na sua casa. Uma caneca? Calma. Valendo 2 pontos. Uma caneca. Ali, é onde eu tô, velho. Coitado do cara. É, tá achando que eu tenho que ficar uma caneca. Uma caneca, ponto! O que você quer, Frila? Uma camisinha. Uma camisinha. Uma camisinha. Uma camisinha. Ô, que da hora aqui, se liga. Camisinha da Sulohan. Sensacional! Camisinha da Sulohan. O cara usa a moda na velho. Trabalho com moda, tô avisando. Mas ela é tipo, ela é sem gola? Sei lá. Foi boa essa, né, Dona? Não, que gola. Acho que ela é de um tecido diferente ali, entendeu? Você é uma pessoa muito legal, essa gente boa. Gostei de você, meu velho. Prazer, viu? Prazer, irmão. Tamo junto. Um abraço. Ah, seu pau do c... Vamos lá. Vou ligar pra Vitória. Vou ligar pra Vitória. Acho que não tô legal. Caramba, VTube desligou na sua cara. Cara. Amiga, não consigo atender. Então não me chama de amiga. Amiga não é. Ué, gente, tô com o Neymar. Neymar queria te dar um oi. Ela acha que eu tô louca, gente, que eu tô bêbada, certeza. Você tá doidona? Tô. Fumei maconha. Ai. Neymar. Agora tá ficando interessante. E Dona Raíuda? Eu, hein? Ela vai te mandar um áudio. Ah, Maurício! Como que ela sabe? Isso? Não acredito. Ah, que droga! Certeza que é ele. Te odeio. Maravilhoso. Ela vai rir. KKK. Agora a gente podia ligar pra Jo. Pra quem? A irmã do Gabigol. Ela tá no Rio de Janeiro também. Irmã do Gabigol? Sim. Sim. Fala com ela. Oi. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Meu Deus, eu tô descabelada, gente. Tudo bem, Giovana? Como é que você tá? Tudo bem. Tô aqui com a sua amiga. Oi, Luísa. Oi, amiga. Tava falando que você não ia me responder. Não, respondi. O que mostra que você é humilde. O que mostra que você é muito coisa mais que a legal não tem. Do que a Vitória, VTube, que não atendeu ela. E você, mesmo estando no auge da sua fama, você perdeu o seu tempo pra atender uma não, amiga. E ela tá puta com ela. E vocês, né, estavam discutindo, não, fiquei sabendo que vocês estavam meio mão. Brigadas, né? Fiquei sabendo que vocês estavam meio brigadas. Sim. Conta pra gente. Uma fase difícil. Eu não sabia que você era irmã do maior jogador que temos hoje no Brasil, que é Túlio Maravilha. Imagina. É o Arrascaeta. Que é o Arrascaeta. Preciso fazer essa pergunta. Como é que é ser irmã do Gabigol? Te enche o saco? Então, enche o saco porque o povo acha que é eu que jogo bola. Ah, a galera vai encher o seu saco. Se perde, a culpa é minha. É mesmo? Mas assim, eu sou cancelado se perde. Mas, Giovana, o quanto atrapalha o fato de você brigar com teu irmão, o rendimento dele no dia seguinte? Ah, ó, te falar que não atrapalha muito não, porque pelo jeito tá ótimo aí. Não, mas assim, você já brigou com ele, no dia seguinte ele foi lá e não fez gol, e a galera falou, também? Você fica jogando na cara dele a coisa dos seus pais? Sabe aquelas coisas assim? Não tem não, isso. A minha sorte é que a gente consegue manter muita paz, porque eu moro longe. Por exemplo, hoje ele perdeu meu óculos. Tô esperando ele chegar do treino pra eu matar ele. Mas se você matar ele, como é que fica a Libertadores? Você já entendeu esse problema? Verdade, depende muito dele, você, né? Você já parou pra pensar que você não pode ter uma relação de irmã como outras irmãs que matam outros irmãos? Ele enche seu saco? Você tem certeza que tem os amigos dele que chaveca você? Eu não, pior que não. Nunca fiquei com o jogador. Para, isso daí é o que a Porta Lupe falava também. É Miguel. Antes de ficar com seu irmão, inclusive. Não, mas eu não pego. Aqui em casa as coisas são rígidas. Essa foi a pior desculpa que eu já ouvi. O que seria aqui em casa as coisas são rígidas? É, a gente tenta não pegar amigos de irmão. Tenta. Mas... Tenta. Entendeu? Mas tem às vezes, né? Carnaval, né? Acontece aquela coisa, né? Ô, carnaval tá aí, né? Você joga bola também, não? Eu já joguei no
Santos. Fui assinar, assinar contrato, só que aí meu pai não quis mais, porque já bastava meu irmão. Não. Caraca, pra você ter uma noção, o que deve sofrer o seu pai? Porque a gente fala assim, o Gabigol, cara, pô, o maior jogador do Brasil, tá indo mó bem e tal, o pai deve estar mó feliz. Não, não, não quero mais ninguém na minha família viver nesse inferno, você vai pra moda. Foi isso mais ou menos que ele fez. Sim, eu larguei, fui pra fotografia e virei influencer depois, é o jeito. É muito bom que influencer, você falou com uma jogada de desdenhada, virei influencer, essas bostas aí que ela faz. Foi isso que ela fez, né? Foi tempo. Foi essa merda aí que ela faz aí. Jamais merecendo, não tô no nível da Luísa ainda, não sou uma Luísa aparente. Eu vou fazer você chegar no nível da Luísa. Sabe o que eu quero que você seja? Eu quero que o Gabriel seja irmão da, irmão da Giovana. Gabigol, irmão de Giovana Batosa. Tem alguma pergunta? Você tem alguma pergunta pra ela? Tipo, uma coisa bem íntima, assim? Giovana, você foi agora no carnaval, né, em Sapucaí e tal. E aí, o que aconteceu? Você beijou alguém e tal? O que é o Matheus Mansafé, não é? Bastidores do carnaval. Amiga, 0-0. Nem a pau. Ah, duvido, mentirosa, de merda. E aquela história com o Arthur Piccoli? Que história? Inventei, vai que tem, você fala aqui. Achei que você ia revelar. É boa essa. Um beijo pra você, Giovana. Você é muito simpática. Um beijo. Tchau, tchau. Você tem o telefone do seu vizinho? Não. Pesquisa vizinho. Eu ia pesquisar, mas aí bloqueou o celular. Daqui a pouquinho a gente volta. Estamos de volta aqui no Foi Mal para revelar o talento secreto de um dos maiores comediantes do país. Além de comediante, músico, escritor, ele, Marcelo Marrom, vai mostrar algo inédito para vocês. Então recebam ele, Marcelo Marrom. Oi! Sensacional. Tô vendo aí bolinhas. É, meu amigo, pouca gente sabe, né? Nessa infância pobre, pouca gente sabe como eu me virava. Malabares? Isso. Marcelo Marrom, malabarista. Você vai dar uma apresentação. Uma apresentaçãozinha básica. Só que assim, eu, pra diferenciar também, que todo menino fazia, né, com 3, 4 bolinhas, eu faço com uma só, né? Você faz malabares com uma bolinha. É, as outras vezes eu fico só segurando pra criar uma expectativa na pessoa. Vamos ver, então, o talento secreto do Marrom, que é o malabares com uma bolinha. Vamos lá? Alegria, como eu não vou de vida. Alegria, como eu faço vida. Alegria, perdendo o outro. Sensacional, senhoras e senhores. Um excelente talento e esse foi o Foi Mal dessa semana. Obrigado a todos pela audiência. Acabamos de chegar em 19 pessoas hoje. Batemos o recorde, quase que caiu aqui. Lembrando, reprise todo domingo às 11 horas da noite. E o Foi Mal está toda segunda-feira às 11h30 da noite aqui na RedeTV e na internet. Não deixe de acessar o canal do YouTube. Veja os... Olha só, está indo melhor agora, um monte de cada vez. E vai lá no Instagram, no @FoiMalTV, para saber novidades. Muito obrigado. Marcelo Marrom agora.